Sejam bem-vindos ao Viajando no Mundo da Ciência. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Hoje eu vou responder uma pergunta dos meus queridos alunos. Por que um avião não cai do céu? Primeiro, ele precisa sair do chão, e para sair do chão, é necessário superar a resistência do ar a objetos em movimento. Depois, o avião deve ser impulsionado por hélices ou turbinas, o ar é sugado para dentro com uma grande hélice. Assim que o ar é sugado, as turbinas soltam o ar do outro lado. Desse modo, o ar é comprimido e acelerado por hélices menores. O ar comprimido e acelerado que sai da turbina gera uma força em sentido oposto, empurrando o avião para frente, fazendo-o vencer a resistência ao ar. Vencida a resistência ao ar, é hora de superar o peso que une o avião ao chão. As asas são as responsáveis para criar o empuxo, ou seja, a força que empurra o avião para cima. Existem muitos aviões que a asa tem a parte de cima curva e a de baixo reta. Isso induz uma diferença de velocidade na passagem do ar. O ar de cima passa mais rápido, pois percorre um caminho maior no mesmo tempo que o ar de baixo, que passa mais devagar. Então, a diferença na velocidade na passagem de ar faz com que a pressão na parte de cima da asa seja menor que embaixo. Com isso, a força-peso fica menor que a força-empuxo e o avião começa a voar. As asas dos aviões possuem pás móveis chamada flaps, que alteram a direção do ar, mudando a diferença de pressão nas asas e logo a força empurra o avião para cima. É importante lembrar que o avião não perde a direção graças à asa que fica em pé na parte de trás, o estabilizador vertical. Ele mantém a aeronave em linha reta. Esse estabilizador também tem um flap, chamado leme, que é movido sempre que o piloto quer virar a aeronave. Obrigada, pessoal, e até a próxima. Tchau, tchau.